Ministro Administração Estatal Tomás Cabral informa preparação da comemoração 20 de maio da Presidente República José Ramos Horta no celebração lorong importante ne sei halo e a Palácio Presidencial Bairro Pité. Informação ne Ministro Administração Estatal Tomás Cabral hatoba jornalista bem hira remata halo encontro o Presidente República José Ramos Horta e a Palácio Presidencial Bairro Pité terasane. Ministro Hadeden, comemoração 20 de maio, se comemora e redili, no Mose e Hakalan Cultura. Kulia Hela, do Cria Comissão Conjunta Ida, o Palácio Presidente. Centro Cultural, onde está o Itadeha, né? Presidente foi de dezembro, ainda foi na Dantina, quando que é dezembro, e a feira e a Tassibu, atividade de Senhora Laudia, para o seu governo. Are fila fale activitate sirene, mi le umara a calam cultural para jovem sirabele anima e vita e tai a violenze a bai jovem de se. Simpate per realize con la sala e la Palazzo Presidente della Repubblica. Con la montante orsamento se dau kiha tamoras ne se dau kiha comisão organizadora no se dau kiha programa. Presidente Republika José Ramos Horta hak solok hasor malu ho ministro a administração estatal Tomás Cabral ho dikolia kona ba preparação 20 de maio. Emerenciana Pinto, STL News.